Os aldeões foram adicionados desde a versão 1.0 do Minecraft Java Edition e sofreram várias e várias e várias atualizações. Inclusive, chegou na 0.9 para o PE Edition e hoje é muito importante para o nosso jogo. É com esses seres aqui que às vezes a gente passa tanta raiva, mas onde a gente consegue fazer troca, fazer farm de esmeralda infinita, conseguir vários encantamentos, bom, fazer farms, e é por isso que a gente tá aqui hoje. Porque a gente sabe, a gente tá cansado de saber que na Bedrock, ou seja, no PE, nos consoles, em qualquer plataforma fora Java, esses bichinhos aqui são muito bugados. Então hoje eu tô aqui na 1.16.0.58 para a gente conversar sobre todas as modificações que foram implementadas na 1.16 até agora e testar para ver se algum dos principais bugs que vocês sempre reclamam foram resolvidos, tá? Bom, antes de a gente começar com as modificações até agora, lembrando que vai ter algumas betas ainda, então provavelmente vamos ter mais novidades. Eu tô aqui na 1.16.0.58, então fica ligado aí no canal para as próximas atualizações que eu vou trazer sempre que tiver uma nova saindo do forno, beleza? Eu fiz uma pergunta aí no canal alguns dias atrás e vocês levantaram quais foram as principais dificuldades que vocês têm com os aldeões. Inclusive, essa série Minebug, ela fala sobre bugs do Minecraft que dificultam ou nos irritam bastante durante a jogatina. Esse aldeão é meio burro. Bom, dentre os bugs que vocês levantaram, os aldeões pegam profissões muito longe, eles trocam de profissão frequentemente, eles linkam a camas que estão muito longe do mapa. Aqui no caso, ele acabou de trocar de profissão novamente, então a gente vê que esse bug não foi 100% corrigido ainda, infelizmente. Os fazendeiros, eles simplesmente param de trabalhar, mas isso não necessariamente é um bug, isso significa que ele tá com o slot dele completamente cheio, tá? Mas não só o fazendeiro, mas todos os villagers podem parar de trabalhar. Isso é um bug muito chato que sim impacta diretamente até no spawn de Iron Golems e, claro, no funcionamento das nossas farms. Outro bug que vocês reclamaram também, e esse é muito chato, é o desespawn. Os aldeões, eles desespawnam frequentemente. Então acontece a gente ter um aldeão que é muito bom e de repente ele sumir para sempre. Outra coisa que é bem diferente em relação ao Java Edition é que quando você cura um aldeão, você não ganha desconto. E quando você vence uma raid, aquele herói da vila só vale para aquela vila, não vale para outras vilas que estão mais longe, ok? Então, esses foram os pontos que vocês falaram comigo aqui nos comentários da enquete que eu fiz. Então, vamos para todas as modificações que foram realizadas até agora nos aldeões. Vamos começar com uma modificação que foi realizada na 1.15.0.51. Para quem está perguntando aonde está a 1.15, ela foi acoplada com a 1.16. Então, a gente vai sair da 1.14.60, que a gente está agora, para 1.16 quando tiver o lançamento oficial, ok? Bom, uma modificação foi que agora, quando tem uma raid, os aldeões não ficam mais correndo dentro de casa sem parar, né? Antigamente eles ficavam assim, ó, em volta, correndo, e isso foi resolvido, ok? Nenhum bug, isso não necessariamente incomodava a gente, mas tá resolvido. Outra coisa é em relação ao desconto. Agora sim, isso chegou na 1.15.0.55. E agora, isso é muito bom, quando você cura um aldeão, ele dá um desconto master igual no Java Edition. Então, vamos fazer o seguinte aqui, vamos fazer uma experiência. Vou pegar um aldeão e vou pegar um zumbi. Vamos spawnar um zumbi aqui dentro, rapidinho para ele não queimar. E agora a gente vai spawnar um aldeão ali dentro para esse zumbi transformar esse aldeão. Então vamos lá, maravilha, missão cumprida. Agora vamos retirar esse aldeão daqui, pronto. E vamos começar o processo de transformação desse aldeão. Eu já vou até colocar uma bancada de trabalho aqui na frente dele para quando ele
transformar, a gente já testar aquele bug para ver se ele vai pegar uma estação mais próxima dele. Vamos jogar aqui, ó, a poção de fraqueza e vamos dar uma maçã dourada para ele. Maravilha! Agora é só a gente esperar um pouco que ele vai se transformar e daqui a pouco a gente volta para ver se realmente agora eles estão com desconto. Outra modificação que chegou na 1.15.0.55 foi que agora os aldeões, mais especificamente os fazendeiros, eles não ficariam mais compartilhando cenoura sem parar. O que acontecia? Numa vila grande igual essa aqui, ó, podia acontecer de só spawnar fazendeiro ou spawnar um tanto de fazendeiro e eles ficarem simplesmente compartilhando várias e várias e várias cenouras entre eles sem parar. O que não necessariamente era muito ruim, já que algumas vezes eles não compartilham naturalmente, mas, de certa forma, isso não era um comportamento normal e de acordo com a Mojang foi resolvido. Isso para mim é um dos menores bugs e nem tem impacto mesmo na jogatina. Eu acho que tem bugs muito maiores e que ainda não foram resolvidos, infelizmente. Uma coisa que foi adicionada, não tem a ver com correção de bug, mas que chegou aí na versão 1.15.0.55 também, foi que os aldeões, eles agora, mais especificamente os bibliotecários, eles têm a chance de te dar aí encantamentos para tridentes, que antes não vinha, tá? Eu tô observando um pouco aqui o funcionamento dos aldeões, e eu acho que no caso, a inteligência artificial deles é um pouco para ser bem generoso, né? Mas é muito limitada, porque igual esse aldeão aqui mesmo, ó, ele não consegue acessar essa estação de trabalho aqui, então ele fica trocando de profissão toda hora, porque ele caiu daqui e ele não consegue voltar para esse lugar. É igual esse aqui também, estava lá em cima e ele caiu aqui. Então, a inteligência artificial dele está muito bugada, né? Eles teriam que, de alguma forma, aqui, ó, aqui tem uma escada, então tem como ele chegar aqui em cima, sim. Então, realmente, isso não está funcionando muito, muito bem, tá? A inteligência deles de encontrar o bloco, encontrar o melhor caminho para chegar naquele bloco de trabalho, claramente não foi corrigida. Então, eu espero que isso seja até na 1.16, mas a gente nunca se sabe. A gente nunca sabe se isso vai realmente ser corrigido. Então, a gente deve sofrer com isso por mais algum tempo. Outra coisa que também foi corrigida é a popularidade ao trocar com aldeões, tá? Para você que não sabe que existe isso, mas quando você troca com um aldeão, você aumenta o seu nível de popularidade, ou pelo menos deveria, né? Entre aqueles aldeões daquela vila. Isso faz com que você consiga desbloquear, tá? Mais trocas, e quando esse aldeão aqui também fica lotado de troca, você consegue desbloquear as trocas dele, né? Isso, existe outras regras, como ele tem que dormir, ele tem que conseguir trabalhar para você conseguir desbloquear as trocas dele, ok? Então vamos fazer um teste aqui para ver se isso realmente está funcionando. Eu vou pegar umas esmeraldas e fazer algumas trocas com esse aldeão aqui. Ó, maravilha, fiz um tanto de troca com ele aqui. Se a popularidade estiver certa, daqui a pouco ele vai... Aqui, ó, já tá tudo desbloqueado, menos o pão, né? Então, ele teria que, daqui a pouco, desbloquear o pão pra gente poder fazer, né? É muito importante de ressaltar que, com o tempo, a popularidade ela vai ficando neutra, tá? Então, você tem que ficar trocando constantemente com os aldeões para eles continuarem trocando com você, tá? Então, e renovando as trocas dele, ok? Outra coisa que chegou também, isso é um bug até que eu enfrentei na minha série Survival, tinha a ver com as portas de ferro, que os aldeões eles tinham capacidade de abrir e fechar portas de ferro, o que não fazia nenhuma questão, e agora, é claro, eles não têm mais essa habilidade, tá? E por último, na 1.16.0.53, agora os aldeões eles trabalham constantemente, tá? Que eles poderiam simplesmente parar de trabalhar do nada. E você sabe, né? A farm de ferro depende que eles trabalhem. Várias mecânicas do jogo dependem que eles trabalhem, né? Se eles não trabalharem, por exemplo, você não vai conseguir renovar as trocas deles. Então, isso era muito importante e isso foi corrigido.
Bom, eu acho que já passou tempo suficiente, vamos voltar aqui. É claro, né? Esse aldeão não pegou essa profissão, ele é um aldeão sem profissão, então a gente constatou já que um dos bugs que vocês sempre reclamam é que os aldeões pegam profissões longe e não perto. Ele não foi corrigido ainda nessa versão que a gente está jogando aqui, a 1.6.0.58, e nem a troca de profissão. A gente já viu ali que muitos aldeões ficaram trocando de profissão porque não estavam conseguindo acessar os seus blocos, né? Então, infelizmente, isso ainda não foi corrigido. Para a gente verificar se esse aldeão aqui realmente vai ter o efeito de troca, vamos colocar várias aqui no chão para ver qual que ele vai pegar. Pronto, acho que ele pegou essa aqui. Ele pegou alguma qualquer que a gente não sabe, porque tá longe e não faz nenhum sentido. Vamos ver aqui. E olha só. Então agora tá com os efeitos corretamente aqui, ó. Tá aqui por uma, um carvão, uma esmeralda. Então pelo menos esse bug da lista de bugs que vocês me passaram foi resolvido com sucesso, tá? E o herói da vila realmente é só naquela vila mesmo que você defendeu, tá? Ele não vai se aplicar a outras vilas e eu não sei se realmente faz sentido. Porque se você defendeu aquela vila, por que que o herói da vila vai ser em outra vila? Eu não sei se faz sentido realmente ser para mais de uma vila, não. Quero que vocês deixem aqui nos comentários pra gente discutir um pouco melhor sobre isso. Outra coisa que também foi corrigida na 1.16 beta é que agora os preços dos aldeões estão mais iguais ao Java, tá? Os aldeões do Bedrock foram sempre muito mais caros e não tinha nem sentido isso, e agora eles têm os mesmos preços da versão do Java. Finalmente, né? Eu não entendo o porquê era tão mais caro, não fazia sentido nenhum. Outro bug que vocês também comentaram bastante aí, se a gente pegar um aldeão de uma vila, era barco, isso, e levar para mais de 100 blocos, mais 70 blocos já deveria funcionar, se ele vai perder o link com essa vila, né? Então, pera aí, vamos colocar você aqui dentro, vou pegar um laço e levar esse aldeão aqui, ó, para bem longe, para a gente ver se a gente consegue ver se isso foi resolvido ou não. Maravilha, fomos a mais de 100 blocos de distância daquela vila, vou colocar essa cama aqui. Vamos ver se ele vai reconhecer e vamos tirar ele do barco, né? Bom, vamos ver. Olha, ele linkou essa cama, então realmente parece que isso também foi corrigido. E agora vamos pegar um compostador aqui e vamos colocar aqui para ver se ele vai pegar essa profissão. Se ele pegou a profissão, isso é muito bom. Agora vamos pegar qualquer outro bloco aqui, a mesa de cartografia. Vamos colocar essa mesa, tipo, bem longe, ó, aqui, desse lado. Eu acho que tem mais ou menos uma distância boa, certo? Vamos quebrar esse bloco e vamos ver se ele vai pegar a profissão que tá longe lá. Ó, ele vai andar um pouco pra cá, ó, parece que não vai pegar. Se eu colocar aqui, vamos ver se ele vai pegar ou não. Pronto, pegou. Agora eu quero fazer um teste, tá? E esse teste é o seguinte, eu vou colocar aqui, eu vou fazer um lugar para esses aldeões ficarem, maravilha, vou abrir aqui para a gente conseguir ver eles, ok? Parece que ninguém pegou a profissão ainda daquele bloco que está lá longe, isso é ótimo. Agora, a minha dúvida é, se eu colocar esse compostador aqui, eu vou colocar aqui, porque eu spawnei aquele lá antes, qual que vai pegar a profissão? Vamos ver, esse lá. Então, realmente, esse bug de pegar a profissão no bloco mais perto, ele não foi resolvido. Pelo que eu posso entender é o seguinte, o aldeão que é mais velho, ele pega a profissão antes do aldeão que é mais novo. Então, aí a gente consegue... Ó, quer ver? Eu vou pegar e colocar aqui agora. Agora esse aqui vai pegar e esse aqui vai pegar. Então a gente consegue compreender um pouco como que funciona esse negócio dos aldeões pegarem a profissão, pelo menos nessa versão que a gente tá aqui hoje, né? E pra gente fazer o teste se o aldeão tá sumindo ou não, eu vou levar esse aldeão aqui bem longe dessa vila e vou criar uma pequena basezinha pra ele aqui e vou ficar entrando e saindo do jogo e viajando pro mundo afora, para ver se o aldeão vai realmente sumir ou se ele vai ficar aqui, né?
A lógica é que ele fique aqui, né? Mas a gente sabe como o Minecraft Bedrock é. E uma coisa assim, né, que não dá pra comprovar 100% se esse bug foi corrigido ou não, é porque ele é muito aleatório. Ninguém sabe como ele realmente... quando esse bug acontece, é quando você muda de dimensão, quando você sai e volta do jogo. Então fica um pouco difícil da gente comprovar 100%, mas de qualquer forma, eu vou ir pro Nether, eu vou ficar voando aqui, eu vou para outros biomas muito longe e vou voltar para ver se ele vai continuar aqui. Maravilha, fiz aqui um pequeno lugar pro nosso aldeão ficar. Eu vou fazer agora um portal do Nether exatamente aqui, vou ir lá pro Nether, ver os novos biomas, depois eu vou sair do Nether, vou ficar girando aqui no mapa, além de ficar saindo e entrando, e depois eu conto para vocês os resultados. Bom, galera, eu fiquei uns 40 minutos aqui voando pelo mundo, fui a mais de 3 mil blocos de distância, saí, voltei, fui em outras vilas, fui lá no Nether, visitei quase todos os outros biomas que tem lá no Nether novo. Quase que eu fui lá no fim, eu achei Stronghold, mas eu fiquei só andando nela. Passou bastante tempo aqui e eu voltei para esse lugar, saí, voltei de novo pro jogo, saí, voltei de novo várias vezes e o aldeão continua aqui, tá? Eu não consigo dar 100% de certeza que esse bug foi corrigido, porque não tem como saber como esse bug ele é gerado, né? Se é saindo realmente do jogo, ou se é quando tem vários aldeões perto dele, mas pelo que eu pude observar, esse bug está corrigido, pelo menos a priori, ok? Então, dos bugs que vocês me passaram que mais incomoda, o bug do aldeão sumir parece que foi corrigido, os fazendeiros agora eles vão trabalhar normalmente assim como todos os outros villagers, os aldeões curados agora eles dão descontos bons e todo o resto de trocar de cama, de profissão, ainda não foi corrigido, então a gente tem que ficar aí à espera dos novos, das novas betas para ver se isso vai ser corrigido ou não. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu procurei trazer e sanar e comparar todas as dúvidas que vocês têm para vocês não ficarem aí, será que na 1.16 vai resolver ou não vai resolver? Por enquanto, então a gente viu que não vai resolver todos os bugs, mas já melhora um pouquinho. Só de eles não despawnar mais, eu já fico feliz, tá? Principalmente se isso for verdade. E eu também ficarei muito feliz se eles arrumarem esse negócio de pegar profissão longe e ficar trocando profissão quando não consegue mais acessar o bloco, tá? Deixa aqui nos comentários as suas impressões sobre os aldeões na 1.16 e mais bugs do Minecraft 1.14, aí Bedrock Edition, né? Ou seja, versão console, PE e Windows 10, que incomoda vocês, pra gente trazer mais um Minebug na semana que vem. Um grande abraço e fui!